Boa tarde, galera! Boa tarde! Estamos no ar com mais um Super Supimpa e hoje sextou! E eu já convido você que está acompanhando a gente aí pelo Facebook para deixar o seu recadinho, para mandar sua mensagem e fazer do nosso programa ainda mais legal. Compartilhe aí a nossa live também, pode divulgar para a galera pelo Messenger, pelo WhatsApp. Aproveite e mande vídeos para a gente do nosso WhatsApp. O nosso WhatsApp é o 15996089876. O que você está fazendo de bom nessa quarentena, hein? Lembrando que o vídeo mais criativo leva um prêmio supimpa aqui do programa. Você também manda no nosso WhatsApp piadas para o nosso show de piadas. Lembrando que hoje, sexta-feira, tem um Top 5 com as melhores da semana e o primeiro lugar também pode levar um prêmio legal aqui do Super Supimpa. Portanto, anota aí 99608-9876. Sexta-feira, Marquinhos, você tá animado, meu amigo? Opa, tamo animado. Sextona, dia 8. Vamos aí lá. Aí sim. Deixa eu aproveitar para compartilhar aqui com a galera também aqui. Lembrando que estamos ao vivo nesse momento pelo Facebook ou então também pelo YouTube. Você pode acompanhar a gente. Deixa o seu recadinho pelo Face. Ou então pelo nosso WhatsApp, que é o 996089876, preparamos um programa pra lá de especial nesta sexta-feira, com notícias bizarras, tem o nosso Qual é a Música, tem o nosso show de piadas também, já já o nosso desafio super divertido, tem o Love Pet, tem o Jornal do Face, tem tudo sobre o reality mais vigiado do Instagram também. Já já o Xi vai estar por aqui também para comentar um pouquinho mais do que está rolando na casa, saber todos os detalhes aqui no Super Supimpa. Portanto, compartilhe a nossa live, vamos fazer esse programa chegar em muitas pessoas para a gente poder alegrar, para a gente poder levar essa energia positiva, quarentena. Vamos sorrir um pouco, né, Marquinhos? Até porque, Marquinho, o mundo anda tão complicado, né? O mundo anda tão complicado. Sim, verdade. Você abre o site da Globo, é só notícia ruim. Você liga no Jornal Nacional, é só notícia pesada. E a gente tá aqui para fazer a diferença no seu dia, para trazer alegria, para trazer sorrisos, é ou não é, Marquinho? Sim, lógico. E sempre lembrando que aqui você tem as melhores piadas, né? Com certeza, ainda hoje as melhores piadas aqui no Super Supimpa, sexta-feira hoje. Deixa eu aproveitar para mandar também aqui para a galera no meu WhatsApp, que a galera começa a pedir o link aqui também, né? E você faça o mesmo, compartilhe a nossa live. E hoje, Marquinho, hoje sexta-feira, dia 8 de maio, é o Dia Nacional do Turismo. Você é uma pessoa que gosta do turismo, gosta de viajar, gosta de conhecer lugares novos, Marquinho? Opa, sim! Acho que o lugar mais longe que eu fui foi Piracicaba. Pois é. Aqui pertinho, aqui do lado. Eu fui pra Brasília já, de carro, você acredita? De carro. Caramba! Demorou acho que umas 12 horas pra chegar lá em Brasília, foi o lugar mais longe que eu já fui. Pois é, o Dia Nacional do Turismo, dia 8 de maio, foi instituído pela Lei número 12.625, de 9 de maio de 2012. A data recorda o dia 8 de maio de 1916, quando o estado do Paraná... Você não foi no Paraná ainda, né? Nunca. Só para Piracicaba. Solicitou a desapropriação das terras nas proximidades das Cataratas do Iguaçu. E hoje também é o Dia do Artista Plástico, Marquinho. A celebração do Dia do Artista Plástico, dia 8 de maio, é uma homenagem a todos os artistas brasileiros, em especial o pintor Almeida Júnior, que nasceu no dia 8 de maio de 1850. E hoje também é o nosso dia, é o dia do Tietê, é o dia do Trombatman, é o dia da vitória! você sabia que o dia da Europa, dia 8 de maio, lá na Europa comemora-se o fim da Segunda Guerra Mundial. O maior conflito da história acabou com a rendição alemã no dia 8 de maio de 1945. Pois é, Marquinho, hoje, dia 8 de maio, muitas datas se comemoram hoje aqui.
E hoje também, Marquinho, é o aniversário de muita gente legal. Deixa eu abrir aqui para você colocar... Tem outra coisa que é comemorada hoje. O quê? O que é comemorado hoje? Hoje é comemorado o pagamento! O pagamento? Não é hoje. Depende, né? Depende da empresa, né? Mas tem empresa que paga dia 5, dia 4, dia 7, não, falam que dia 8, oficial... dia 10, não, oficialmente, né? Pelo calendário, o quinto dia útil seria hoje. É verdade, não tinha parado pra pensar que o dia primeiro foi feriado. Realmente, hoje é o dia do pagamento pra muita gente aí, tá feliz da vida também. Hoje, Marquinho, é aniversário do cantor que você gosta muito, que você curte muitas músicas dele. Filho de Julio Iglesias, ele que é nascido em Madrid, em 1975, Henrique Iglesias. Henrique Iglesias. É, bonitão ele, hein, Marquinho, você gosta? Não. Não gosta? Da música, sim. Ah, tá, então beleza. Então tá, vamos começar o nosso programa e está no ar a nossa super enquete pra gente começar aqui o Super Supimpa. Vamos lá! No ar, a nossa super enquete de hoje, o Super Supimpa quer saber de você: viajar de avião ou de navio? Viajar de navio ou de avião? O que você prefere? Marquinhos, você sabe que hoje temos um telespectador aqui ilustre. Sabe quem está assistindo a gente? Quem? O Daniel Moretti. Olha, o Daniel Moretti. Ele falou assim, agora eu posso brincar? Agora está liberado para ele brincar, né? Daqui a pouquinho tem as participações da galera, das nossas brincadeiras aqui. E o Daniel, aproveita aí, Daniel, e já responde a nossa enquete. Viajar de navio ou de avião? Quero aproveitar também e mandar um boa tarde pro André, lá em Tatuí, curtindo a gente também. E a galera tem que desligar o celular aí também, por favor. E... o André falou que hoje também sai a segunda parcela do auxílio emergencial, hein? Maravilha. É, quem mais tá curtindo a gente aqui também é o Tietê. Daqui a pouquinho a gente... Vamos dar uma olhadinha nos dois lá, mais uma vez? Deixa eu ver como é que eles estão aí, como é que tá a galera, o Tietê, o Trombatman, a Nirvana também tá escondida, tá brincando, né? Acho que tá brincando com a preta Nirvana agora aqui. E você vai respondendo aqui a nossa enquete, a nossa enquete: viajar de navio ou de avião. Vamos lá pra primeira brincadeira de hoje aqui então, Marquinho. Bora. Brincadeira que é o Quem Será? Bora! Quem será? É isso aí, gente. Está no ar o nosso Quem Será, Marquinho. Coloca uma imagem toda distorcida na tela aí. Facilita que hoje é sexta-feira. Hoje o pessoal tá de boa em casa. Hoje o pessoal tá querendo fazer aquela churrasca. Já tá pensando na churrascada do final de semana. Mas sabe como é a churrascada nessa quarentena? É churrascada só com a família, Marquinho. Só... duas, três pessoas ali, sem muita aglomeração, mas eu sei que a galera tá animada nessa sexta-feira e você participa, não tem nada a ver o que eu falei aqui com o quadro, mas enfim, você participa aí com a gente, você manda a sua opinião. Coloca na tela aí, portanto, Marquinho, aquela imagem toda distorcida e a galera de casa já vai falando pra gente quem é essa pessoa. Provavelmente é uma pessoa famosa, é uma pessoa conhecida e você responde aí pra gente, tá? Temos alguma dica, Marquinho? Pelo jeito é uma mulher, né? É uma mulher. Sim, lógico, é uma mulher. Vamos falar. É uma cantora internacional de renome, tá? Canta músicas românticas. Muito bem, tá dada a dica aí do Marquinho. Uma cantora internacional de renome, uma cantora de músicas românticas, pra cadê, você que gosta... Cadê o Daniel pra opinar? Vamos ver, pera, deixa eu abrir aqui, que eu tô falando com o Chico, daqui a pouquinho o Chico vai entrar ao vivo aqui junto com a gente também. O Daniel deu uma sumida aqui, hein, Daniel? Onde é que você se encontra? Deixa eu ver quem mais tá com a gente aqui participando. Portanto... Eu avancei muito a foto, mas enfim, vamos deixar assim.
Pois é, mas eu ainda não consegui identificar, viu, Marquinho? Que bom. Acho que tá meio difícil ainda, viu? Cantora internacional, bonita, tem uma voz aguda, muito bonita. E ela cantou... Ah, eu não vou dar essa dica não, véi. Tá. Ela cantou a música... Não, eu vou dar essa dica. Vamos lá, temos aqui o Paulinho Paiva, tá com a gente... E falou Madonna. É a Madonna, Marquinhos? Madonna mia, que não é. Não é Madonna. Não é, obrigado pela sua participação, Marquinho. Vamos lá respondendo aí, galera. Pode responder aí diretamente na nossa live ou então no nosso WhatsApp 996089876. É, parece que é uma cantora loira, né? Parece loira. Loira. É loira. A música dela fez muito sucesso. Num filme americano. Uma cantora americana, provavelmente, de músicas românticas. Inclusive, uma música dela fez sucesso em um filme. Um filme que todo mundo assiste e cada vez que assiste vê um detalhe diferente. Um filme que todo mundo assiste, cada vez que assiste vê um detalhe diferente. Essas são as dicas do Marquinho. Vamos ver se alguém de casa consegue descobrir quem é esta personalidade. Ó, eu friso para a galera também, para ir compartilhando a nossa live, hein? Vamos mandando para a galera aí. É, eu quero ver todo mundo assistindo, acompanhando e participando do nosso programa hoje, que eu prometo que vai ser um programa muito legal, muito divertido. Será que temos aqui a resposta certeira? Demi Lovato, Paulinho Paiva falou Demi Lovato? Não é a Demi Lovato. Pois é, Marquinhos, tá meio difícil esse nosso Quem Será de hoje, a galera ainda não acertou, deixa eu dar mais uma atualizada aqui pra não falar nenhuma bobagem, pra ver se não tem realmente nenhuma resposta, nem no WhatsApp 996089876. Ninguém ainda? A Mônica Freitas, ô Mônica, um beijo aí, obrigado pela sua participação, Mônica. Ela falou Celine Dion. Uau! É a Celine Dion, Martinho? Uau! É a Celine Dion, lógico. Cantou My Heart Will Go On. Sim, tema do a cantora do Titanic é a Celine Dion. Ela tá um pouco passadinha, mas é ela mesmo. Nossa, quando tava distorcida... Parecia até que ela era mais jovem, né? Mas sempre diva aí da música internacional. Grande Celine Dion. Né? Dona aí de grandes hits fundamentais para a história da música americana. Seguinte, Marquinho. Tá feito o nosso Quem Será e agora tá na hora que ela... É hora da gente se divertir aqui. É hora do nosso Manda Memes nessa sexta-feira. Vamos lá! Pois é, temos aquelas imagens engraçadas que a gente vê no WhatsApp, que a gente vê no Facebook, que a galera compartilha, temos aqueles vídeos também, e vai chegando o conteúdo aqui pra gente, a galera vai mandando no WhatsApp 996089876. O nosso programa é assim, ele é fundamental que você participe aí do nosso programa, sem você ele não vai acontecer, então é importante você sempre estar mandando conteúdo pra gente aqui, tá? Quem faz o programa aqui é você aí de casa que tá acompanhando e aqui a gente repercute os memes também aqui. Vamos lá então para os memes de hoje, eu não sei o que aconteceu com o meu notebook, Marquinhos, ele não tá clicando, eu não tô conseguindo fechar nada aqui, viu? Corona? O que será que tá acontecendo com esse vírus? Notebook? Vamos ver. Olha lá, ele não tá dando clique em nada aqui, cara. O Maquinho que é hacker aí deveria resolver esses meus problemas aqui. Eu acho que eu não vou conseguir. Ah, não vem com essa não. Você já vê que essa máquina é tudo bichada aqui, ó. Vamos tentar dar um Ctrl Alt Del pra ver se vai voltar aqui. Olha lá. Não sei o que tá rolando aqui, Maquinho. Não tá clicando de jeito nenhum. Vamos tentar entrar de novo aqui. Eu acho que eu vou ter que reiniciar aqui, viu, Marquinho?
Vou reiniciar o meu computador enquanto isso, Marquinho. Eu queria falar pra você o seguinte, tem alguma mosca chapada no Paint aí? Mosca chapada? Tem sim. É o nosso Vale a Pena Rir de Novo, a gente vai relembrar o quadro Mosca Chapada, enquanto a gente resolve aqui e vamos para o Manda Memes. A gente vai se organizar aqui, já já tem os desafios também, a gente vai repercutir sobre o Big Brother Patrícios, já já, aqui no Super Supimpa. Tudo certo aí, Marquinho? Bora lá então. Vamos lá então, Inter. Vamos começar agora a fazer o desafio, o primeiro desafio, né? Você que é um cara de tecnológico, vamos fazer o videogame, né? Porque é mais justo, eu não tenho 18 anos aí, não posso dirigir um carro de verdade. Vamos fazer um videogame, você é bom no videogame? No joguinho de videogame? Videogame espacial, eu sou bom. Vamos lá, reiniciar a corrida, Inter, vai lá. Vamos começar aí. Então vamos ver quem é melhor aqui, ó. Já saí na frente. Você tá na frente, mas eu vou no seu vácuo, né? Na curva já você se perde e eu já te passo, quer ver, ó? Fácil. Já saí na frente, tio. Já saí na frente, eu vou sair na frente. Já passei. Ah, mas você vai bater ali na frente. Você vai bater, você tá achando? É melhor de três ou é o que é? É melhor de três, tio. Melhor de três. Melhor de três? Então vai ser duas só. Ô, louco, duas minhas. E aí, você foi na festa lá? Então, eu fui na HP, tio. Fui na HP. Te passei, tio. Você fica batendo nas coisas aí? Eu fui na HPzinha, tio. Ficou sabendo sobre a HPzinha ou não? Eu já ouvi falar, cara. Boa, hein? Tava com o Leo, o Kubi, os caras todos lá, todos os DJ lá, tava lá. O Volker também tava lá, o né? O Volker tava lá também. Aí sim, gente hein? Boa, hein? A gente entrevistou eles lá. Muito gente boa os caras lá, hein? O som tava bom? Nossa, o som tava alto, hein? Tava bombando, né? Caramba, eu acho que todo mundo de Cerquilho tava lá, assim, até minha avó. Ah, saiu escondidinha. Saiu da missa, foi lá direto. Saiu escondidinha. Saiu da missa, duvidado, as duas senhoras da missa, foi tudo lá. Ai, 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 não. Por favor. Que tá acontecendo aí? Você tá comendo muita poeira? Ai, ai, ai. Olha, se tiver alergia à pó, você tá ferrado, hein, ET? Ai, meu Deus. Se vir alergia à poeira, tá complicado, ET. Nossa. Eu acho que eu vou ganhar, hein, ET? Nossa. Eu acho que eu vou ganhar, hein, ET? Eu acho que eu vou ganhar, hein, ET? Só pra dar um gostinho, só. Vamos lá, reiniciar a corrida, ET? Reiniciar a corrida, sim. Yes. O que você espera dessa corrida agora, ET? Essa corrida foi muito fácil pra você. Bom, vamos começar de novo, ET, minha segunda vitória. Ai. Segunda derrota do ET. Vamos embora, rapaziada. Concentração. Aqui é mais rápido que o Senna. Concentração. Mais rápido que a Senna. Eu sei que toda vez eu passo você nessa primeira curva. Isso aí é fácil, isso aí. Agora é só manter a linha aqui que eu ganho. Vamos ver se você consegue mesmo passar aí. Vamos ver se é bom. Olha, você tá na minha bunda aí, rapaz. Tô quase entrando nessa bunda aqui do carro, ET. Tô quase batendo. Ai, assim. ET, você bateu em mim, ET. Caramba, ET. Por que você fez isso, ET? Faz isso comigo não, ET. ET ficou lá, ó. Bateu em mim, ficou. Não. Ficou ferido. Ai, caramba, eu bati. Sai da minha frente. Sai! ET, não bate no seu semelhante, ET. Não bate no seu semelhante. Pensei o ET, ET fica batendo no semelhante dele. Eu não posso perder essa corrida, mas nem... Nem que a vaca tussa? Nem que a vaca tussa. Como que a vaca tosse, ET? Eu não tô afim de sair correndo aí, não. Como véio. É que a vaca tosse, ET? Aí, Matheus, tá na minha frente de novo. Na minha frente do ET, ET. Aqui não passa mais que catraca. Eu também bati, ET. Puta, eu... Caramba, eu também bati. Eu bati. Putz. ET, eu fui desclassificado. Isso vai? Eu fui desclassificado. Eu achei que ganhava. Você quem passasse, quem ganhasse chegasse primeiro. Mas você bateu no... Tá batendo no posto. Não sei. Nossa, tá bom. Não, mas eu tenho autoconfiança suficiente pra jogar mais uma vez. Vamos embora. Agora sebo nas canelas, hein, ET. Sebo nos dedos. Ai, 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 hein. Tô na frente do ET, tô vencendo. Com certeza. Você sempre sai em primeiro, mas sempre chega em segundo. ET bateu em mim. ET bateu em mim. Não vale ET bater no companheiro. Não, eu tava chegando igualzinho. É que não tava muito devagar.
Ih, o carro do ET virou. Rodou a baiana. Olha lá o carro do ET. O carro do ET está parado. Ele rodou a baiana, ET. Rodou mais que roleta da Sé. Ih, ET, da curva tá pra trás, ET. Como que tá aí do ano 2002? Não posso falar agora. Ah, meu Deus! Eu tô chegando em Itu, não saio nem de Cerquilha ainda, ET. Ai, ai, ai. Aí, eu quase que eu bato, ET. Vai, curva logo, carrinho. Ai, ai, ai. Vamos, tá quase chegando. Eu tô chegando. Ó, cortei o caminho. Não pode cortar caminho, o cara falou aqui. E eu vou ganhar. ET. Quase que eu fui desclassificado, porque eu tava cortando o caminho. Por isso que não valeu. Não, eu acho melhor vocês vão ver isso no próximo desafio, ET. Então, já que você tá todo... Assim, vamos pro próximo desafio, então? Vamos lá? Bora, então, ET. Vamos lá. Pessoal, acabou a corrida, eu me lasquei todo, tô ferido, machuquei um pouco, o ET venceu, não sei porquê, porque eu tava com uma velocidade, ele venceu porque eu caí, ele venceu as minhas costas, as minhas custas, e é isso aí, agora né, vamos pro próximo desafio, né, ET tem que ganhar alguma, né, ET, alguma pelo menos tem que ganhar, né, então é isso aí, vamos pro próximo desafio agora, já tô tudo quebrado, mas fazer o quê, né, a vida. Vamos pro próximo desafio. É nóis. Bom, pessoal, agora nós estamos aqui para o terceiro desafio. Agora o desafio é nosso. Estamos aqui no Maracanã, no Morumbi de Cerquilho, junto com o ET, né, ET? Agora o que vai ser o nosso último desafio? O último desafio da noite vai ser quem chega lá e volta na outra. Primeiro, de olhos fechadinhos, de assim, igual um ceguinho. Quem chegar e voltar primeiro vai vencer o desafio e não vai precisar fazer nada. E quem perder vai ter que andar de cueca na vida da caminhada, vai ter que andar de cueca na rua. Então é isso aí, vamos começar. Esse aí, vamos começar agora então? Bora. Vamos começar. Tá bom, já vai gastar tudo a fita. Ó, é pra você...
fechar bem, tá bem fechado. Tá chegando nada? Não. Quanto tempo tem aqui? Tem. Olha, hein? Já! Muito bem, gente. Tá aí, então. A gente relembrou aí, depois da gente relembrar o Mosca Chapada aqui no Super Supimpa, a gente vai pro Manda Memes. Mas antes, eu quero falar um pouco do BBB, que daqui a pouquinho, Marquinhos, a gente vai conversar com o Xi aqui ao vivo. Lembrando que ontem o dia foi bem tranquilo, viu? Os participantes estavam bem ansiosos, porque teve a prova do Anjo, que foi bem disputada. O pessoal entrou no jogo e tá levando bem a sério as provas, né? Estão respeitando cada vez mais as decisões. A prova foi bem elaborada, porém, como sempre, eles arrumam motivos para discordar de algumas coisas, mas no final tudo deu certo e o Felipe continua bravo porque quase foi o Anjo. Vamos lá pro Manda Memes daqui a pouquinho, mais detalhes sobre o Big Brother Patrícios aqui no Super Supimpa. Vamos lá! É isso aí, agora sim, tudo certo aqui pro nosso Manda Memes. O Marquinhos já vai colocar na tela o primeiro meme aqui de hoje. Vamos dar uma olhadinha, a primeira imagem. Minha mãe, vocês beberam? Eu e meu irmão, ó a cara que fica aí, ó. Será? Não. Ó, essa cara é pro Marquinhos, hein, Marquinhos? Cara, a cara da felicidade de cerveja quando me vê. Ah, ela fica assim? Fica. Você nunca viu essa carinha na cerveja, não? Não, eu nem olho pra ela. Eu bebo ela. Aí eu bebo. E fica. Quero mandar um alô pra Elis Fortunato, já aqui com a gente também, participante do BBB. Ah, quem mais tá com a gente aqui? Daqui a pouquinho a gente vai mandar mais alô. Bom, ó, esse meme aí, Marquinho. Quando eu já estou quase em coma alcoólico e me oferecem mais cerveja. Hoje os memes são de cerveja. Lembrando pra você beber com moderação, tá? E se beber, não dirija. Você é assim, Marquinhos? Não, não. Depois e, de todas... E use máscara até pra beber. É, tem que colocar um furinho pra colocar o canudinho ali, né? Olha isso aí, Marquinhos. Você sabe como funciona um pacto com o diabo? Pelo amor, não quero nem saber. Então, aí embaixo, você consegue tirar o GC só pra gente ler? É, aí alguém comentou ali, ó. Sei, é realizado em um altar
dentro de um templo com um moço vestido de branco dizendo: eu vos declaro agora marido e mulher. É isso aí, hein? Pois é, meio polêmico isso. Ó, galera tá exagerando um pouquinho na criatividade nas máscaras, né, Marquinhos? Olha que bonita essa daí. Eu usaria uma máscara dessa de boa, de boa. Peraí. Essa máscara, Valone, ela é feita de crochê. De crochê. E se é feita de crochê, existem alguns furos ali. Não é uma máscara correta. Pois é, isso aí. Bem pensado, bem pensado. A Vívia Gabriele também tá acompanhando a gente aqui. Vamos dar uma olhadinha nos vídeos agora que a galera envia pra gente. Lembrando que você pode mandar meme, a gente vai repercutir aqui. 996089876. Temos vídeos aqui também super divertidos. Tem um de uma menininha aqui, vamos dar uma olhadinha o que que é. Agora tem retorno, né? Olha que maravilha, né? Eu dançaria isso? Ao som de Elvis? Dança bem, dança melhor que o Tietê aqui, hein, mano? Aí, portanto, a menininha dançarina, muito legal para animar a nossa sexta-feira. A gente vai repercutindo os memes que a galera manda pra gente aqui. Vamos lá pra mais um do TikTok. Ah, essa é legal. Ele achou, ó, o safadão achou que ia comer o sorvete da mulher, ó, tomou um ferro. É, esse não se deu muito bem, não, hein? Era um cosmético ali, um produto. Nosso manda memes no ar aqui. Deixa eu fazer um buraco no chão. É sinal que ela tem força na mola do camarão. A menina quando mija faz um buraco no chão. É sinal que ela tem força na mola do camarão. Mas é tempo de caju. Todo passo melo bico. Menina de 15 anos. Tá na beira do perigo. Quando é tempo de caju. Só vou passar um belo bico. Menina de 15 anos, tá na beira do perigo. Quando é de noite, me dá um canto, outro canto. Uma chica perto, sabe onde está. A mãe não responde, que ela foi estudar. Quando é no fim do ano, o diploma é um menino pra criar. Legal, não, bacana. O título desse vídeo aí, Valone, era assim, ó. Da live só salvou o dançarino. Da live só salvou o dançarino, pois é. Dançou bem mesmo, né, Marquinho? Opa, campeão, mil de bom. Eu devo perguntar com quem você quer ficar. Se fosse ele, agora você tava lá. Eu devo perguntar quem é seu favorito. Se fosse ele, você não tava aqui comigo. Eu devo perguntar com quem você quer ficar. Se fosse ele, agora você... Meu, isso acontece com muita gente, as pessoas mais tímidas, né? Você tá ali, tá sentadinho de boa... Aí daqui a pouco chega a menina que você gosta, você tá bem do lado ali, né? Daí você começa. Imagina, isso aí é problema de... de Parkinson. Pode ser. Meu, pare, o cara tá tremendo ali. Vai saber que tinha ali. Mas acontece, Marquinhos. Nem todo mundo é tão assim, sem vergonha igual você. O pessoal tem muita gente tímida aí, Marquinhos. Para de julgar as pessoas tímidas. Eu conheço, aquela tremedeira ali é problema alcoólico. Ah, acho que não é não, Marquinhos. É uma pessoa tímida. Mais uma da série Live Cancelada. Live Cancelada. Essa trombadinha.
Problemas técnicos. Nossa, ali, né? Véio. Mano, os cachorros... Tinha tanto lugar, né, meu? É. Justo ali, né? Bom, tomara que pelo menos tenha dado filhotinhos nessa live aí, né? Não, não, não. Não pode dar filhotinho. Tem que ser castrado todos os cachorros. A gente faz aqui a página da Avac, da Miau Jude. Sim. E eles falam muito sobre a castração. A tem castração. Que castrar os animais, porque é. A gente relata aqui, né, no nosso Sim. Love Pet, um monte de animais aí que estão aí jogados aí pelas ruas da cidade. Então, animal é animal castrado, hein? Aí, o Marquinho gosta de ser polêmico, gente. Ele quer que castre todos os animais. Mas se eles quiserem ter filhinho dos animais deles lá. Não, não, castrados. Mais um de música. O programa tá bem musical hoje, hein? Ah, esse é um mudinho, não é, né, Marquinho? Esse é um mudinho tentando cantar. Meu pai. Bom, vamos lá pra próxima aqui então. Quando finalmente as aulas recomeçarem. Nossa, é o melhor jeito. Você que é mamãe, você que é papai que está acompanhando o nosso programa, comenta se vai ser dessa maneira mesmo. Quando retornar às aulas. Temos mais vídeos aqui, o nosso Manda Memes. Show that face you. Você que entende cachorro, cara. Que cachorro tem mania de grudar a nossa perna e ficar daquele jeito lá, hein, Maquinha? Cara, eu não entendo nada disso. É uma questão de afinidade com a pessoa, eu acho, né? Eu acho que é pois isso. Pois é, Maquinha. Coloca a tela cheia em você aí agora, Maquinha, por favor. Eu quero que você converse com a galera aí nesse momento. Por quê? O que aconteceu? Geralmente, quando ele faz isso... É porque ele fez alguma coisa errada, né? Vamos lá. Pois é, Marquinho. Ó, seguinte. Já tem mais Manda Memes aqui e tem nosso Notícias Bizarras também. Mas eu quero já chamar esses dois aqui, Tietê e Trombatman, para o nosso primeiro desafio, nosso desafio super divertido de hoje. Já a gente vai repercutir mais sobre o Big Brother Patrícios também. Tudo ok, Marquinho? Bora! Vamos lá para mais um desafio. É isso aí, está no ar o nosso desafio super divertido desta sexta-feira. Já tem notícias bizarras também, gente. Mas agora eu quero chamar eles que... Onde que eles estão hoje, Marquinho? Eles estão por aqui, Tietê e Trombatman. Tietê e Trombatman já estão a postos aqui para mais um desafio super divertido, onde... É, você pode votar, inclusive, tá? Eu tô aqui com a live rolando aqui. Você pode comentar aqui na nossa live quem você acha que vai levar a melhor no desafio de hoje. Trombatman ou Tietê? Já dá pra colocar na tela os dois aí, Marquinho? Trombatman e Tietê já estão a postos hoje aqui para mais um desafio super divertido. O nosso ringue já tá feito aqui, ó. Vamos dar uma distanciadinha para enxergar ele melhor. Trombatman já está por aqui. Para quem vai o seu voto? Quem você acha que vai levar melhor o nosso desafio super divertido de hoje, hein? Vai comentando aí pra gente. Faça as suas apostas. Muito bem. O primeiro desafio de hoje, do nosso desafio super divertido, é o jogo da forca. É isso mesmo, Tietê? Jogo da forca, né? Portanto, quem vai começar hoje? Tietê vai começar hoje. Trombatman vai começar hoje. É, ele vai colocar ali o jogo da forca, né? Eu acho que todo mundo já conhece o jogo da forca. Vai colocar ali na lousa. Nome de uma cidade de novo, é isso, Trombatman? Cidade, é isso aí. O nome de uma cidade. Ele vai colocar ali as letras.
E esta nossa brincadeira vai depender muito de você pro desenrolar dessa brincadeira. Portanto, já vai mandando aí, logo depois que o Trombatman colocar ali os tracinhos na lousa, você já pode já começar a mandar as letras aí pra gente. É uma cidade com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 letras. Uma cidade com 10 letras. Já vou cronometrar aqui também. Nesse momento já começa a valer o tempo, já começa a rolar o tempo e a galera vai participando aqui com a gente, mandando a letra. O nosso desafio super divertido, primeira edição, é o jogo da forca, Trombatman versus Tietê. Quem vai levar a melhor? Uma cidade com 10 letras. Letra A, Laura Brancher aqui. Letra A. Tem letra A, Trombatman? Não tem a letra A. É uma cidade que não tem a letra A. Já coloca a cabecinha ali, hein? A Elis Fortunato falou letra E. Se não tem a letra A, deve ter a letra E, com certeza. Uma palavra com 10 letras. Tem a letra E. Não tem a letra A. Uma cidade com 10 letras, né? É cidade do Brasil, né, Trombatman? É, a gente está trabalhando só com cidades do Brasil no momento. Vocês continuam mandando aí. Pode mandar também no WhatsApp 996089876. Vamos dar uma olhadinha aqui, a galera participando junto comigo. Vai falando a letra que a gente vai jogando junto com você ao vivo aqui, hein? Letra I. A Evelyn Fidelis falou letra I. Letra O. Xuxa participando com a gente aqui também. Tem a letra O. Segunda letra é a letra O. Também temos na 1, 2, 3, 4, na quinta. Quinta letra, letra O também. É, só não tem a letra A, a vogal A, né? Nossa, A não tem. Será que não tem U também? É difícil não ter o A, mas vamos lá. É, vamos saber aqui, vamos ver se alguém mais manda a letra pra gente. É cidades do interior paulista ou não, cidade, do Brasil? Cidade do Brasil, né? Do Brasil. É, senão fica muito fácil também. Mande a sua letra e participe do jogo da forca aqui no nosso desafio super divertido, primeira edição. Uma cidade tem a letra O, tem a letra E, tem a letra I. Não, a letra A não tem, ela tem a letra O, a E e aí. Uma letra N, a Elis participando com a gente aqui, letra N. Temos a letra N, Trombatman, não temos a letra N. Não temos a letra A, não temos a letra N, mas temos as vogais O, E, I. O nosso amigo Xuxa já falou aqui uma cidade. Se ele errar, Trombatman, vai ser mais um bracinho, hein? Porto Feliz. É Porto Feliz. Ah, Porto Feliz, meu. Porto Feliz, tá aí, você fez... É, restando uma... quase o corpo inteiro. É só a cabeça e o corpinho ali, né? Fez em 3 minutos e 30 segundos. E agora a gente vai preparar tudo aqui pro Trombatman, aliás, pro Tietê participar do nosso desafio também. E você continua participando aqui, hein? Vamos saber quem é que vai levar o primeiro ponto do nosso desafio de hoje. Lembrando que quem... fizer a melhor nos nossos desafios, leva para casa o nosso troféu Supimpa de hoje. Espera aí que a produção está organizando aqui nesse momento a nossa lousa. Já já a gente vai falar um pouco mais sobre o Big Brother Patrício. Hoje também tem o nosso show de piadas. O Trombatman já falou aqui que caprichou nas piadas de hoje, gente. Está sensacional as piadas de hoje aqui
Trombatman vai contar daqui a pouquinho pra gente também. Notícias bizarras, tá bem engraçado também. Tem o nosso Love Pet ainda hoje. E agora, vamos dando sequência aqui no nosso desafio super divertido. Trombatman já está na lousa ali. Vamos dar uma olhadinha no Trombatman. No Tietê. Eu confundo esses dois. É o Tietê. Ô Tietê, cadê o seu bebê? Tem muita gente que ainda não conhece o bebê do Tietê. Então. Olha lá. Corta lá. Olha lá. Aí. A Nirvana. Depois, gente, tem uma foto da Nirvana. Diz que quando tá a lua cheia, a Nirvana ela se transforma. Se transforma no Chuck. É, daqui a pouquinho a gente vai mostrar. O Tietê, fala pro pessoal de casa quando a Nirvana fica com fome, o que que você faz? É isso aí, dá de mamar pra Nirvana, tá certo. Ô Tietê, você é um ET fêmea ou é um ET macho? É um ET macho. Será? É. Ok. É metido? Acho que no planeta do ET tem essa função também, né? O ET macho conseguir amamentar, né? Portanto, não vamos polemizar aqui, né? Não vamos... É pedido. Bom, vamos lá então pra... Tudo certo pro nosso desafio aqui então? É 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 letras, uma cidade com 8 letras. Eu vou zerar o cronômetro aqui, começando a partir de agora. O Trombatman fez em 3 minutos e 30 segundos e você já começa a mandar a letra para participar do nosso desafio super divertido, é o jogo da forca. Nesse momento, quem está competindo é o Tietê. Tietê, e quem está na torcida do Tietê é a Nirvana. A Nirvana já está ali também na expectativa. Logo começa a aparecer a Nirvana aí na câmera também. Essa menina ninguém segura, hein? Vamos ver, é a letra C. A Laura falou a letra C. Tem a letra C, Tietê? Não temos a letra C. Mas temos a letra A. A Elis Fortunato falou a letra A. Tem a letra A, né? Beleza, vamos lá para a letra A. O nosso jogo da forca, desafio super divertido, primeira edição de hoje. Tem a letra A na segunda letra e temos também na... 1, 2, 3, 4, na quinta letra. Temos a letra A, não temos a letra C, é o nosso jogo da forca. Letra R, o Alan Almeida está aqui participando com a gente. Letra R. R. R de rato. Não temos... Ah, temos? Temos a letra R. Temos a letra R, uma cidade com a letra R e a letra A, não temos a letra C. É, Laura, você não está acertando nenhuma mesmo. Vamos ver quem... A letra P, o Anderson Oliveira participando com a gente aqui também. Letra P, P, P de tatu. Não, tatu não, tá, não, não é P, P. P de Paula. É pra confundir você, Tietê. Não tem a letra P, não tem a letra C, mas temos a letra A e a letra R. Alguém mais arrisca algum palpite? Quem será que vai ficar com o primeiro ponto do nosso desafio de hoje? Participe e mande o seu palpite aí. Capivaria? Não, não é capivaria, não. Vamos ver se alguém fala mais uma letra aqui pra gente dar prosseguimento no nosso jogo da forca. Não temos a letra C, não temos a letra P, mas temos a Nirvana brincando ali nesse momento, a filha do Tietê. Temos a letra I, letra I. O Alan Almeida falou a letra I. Não temos a letra I. Já foi ali mais um bracinho. A Laura falou a letra D. Dessa vez vai, hein? Letra D. D. Não tem a letra D também. Não tem. Ô, Laura, você tá muito pé frio hoje. Falar pra você, viu? A letra M. A Evelyn. A Evelyn Fidelis falou a letra M. Essa cidade tem a letra M? A Evelyn, tá bem, hein? Termina M. Com a letra M. Muita calma nessa hora. Muita hora nessa calma. Quanto tempo já, Valone? Já foi bastante tempo aqui, hein? Já foi 2 minutos e 58 segundos. A letra B. Adriano dos Reis falou a letra B. B, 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 B de bola. Não temos a letra B de bola.
Só a letra B de bobo. Muito bem, ó. Tá uma perninha de ser enforcado. Vamos saber se alguém acerta aqui, gente. Agora tem que ser certeira a letra, hein? Letra O. Alan Almeida falou letra O. Não temos a letra O ou temos? Não temos a letra O. Bom, já tá estourado o negócio aqui, mas vamos continuar até o fim. Agora eu quero ver se alguém consegue acertar. A galera que tá acompanhando a gente em casa nesse momento, aqui pela nossa live. Letra E. A Maria Carolina falou letra E. Agora que eu vi aqui, letra E. E. Ela mandou no WhatsApp aqui. Letra E tem. Um E com. E com acento grave? Agudo. É. Grave agudo. É. A letra O já foi, né? A letra T. A Evelyn Fidelis mandou a letra T. Tem a letra T? É, será que alguém vai acertar agora? Atarém. Eu sei que é isso, mano. Eu tô achando que essa cidade só existe no planeta do Tietê, gente. É. Será isso? Viu, mas esse ET não passou pelas aulas de geografia aqui nossa, não, viu? Eu tô achando que deve estar meio errado essas letras, mas enfim. Vamos até o final, vamos saber qual que é essa palavra aqui, gente. Olha lá a Nirvana ali, ó. Tá. Letra N, letra N, tem a letra N. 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 Santarém, a Vivi, ô Vivi Nokelli aqui com a gente em Tietê, a Elaine Garcia também falou Santarém aqui, obrigado pela audiência. Não conheço essa cidade, onde fica Santarém? Santarém? Onde fica Santarém? Eu não conheço. Nossa. Fica no estado de São Paulo? Não conheço, gente. Me perdoe se tiver alguém assistindo a gente de Santarém, mas eu não conheço essa cidade. Santarém. É isso aí. 1-0 no placar geral para Trombatman. 1-0 para Trombatman. Já já, mais emoções desse desafio. Vamos pro Big Brother agora, Marquinho? Bora! Vamos Big lá. Brother? Big Brother. BBB. BBP, né? BBP. É o Big Brother BBP. Patrícios. Vamos lá. Muito bem, vamos lá então pro Big Brother Patrícios. Não temos vinheta, mas temos vídeos aqui que a galera mandou. Os vídeos de bom dia, Marquinho. Vamos conhecer então os participantes aqui. A gente já conheceu alguns participantes. Todo dia os participantes mandam vídeos e a gente vai repercutindo aqui em primeira mão no nosso Super Supimpa. Lembrando que você segue a galera do Big Brother Patrícios lá no Instagram para você poder participar dos jogos e também fazer a sua votação. Vamos lá pro primeiro vídeo aqui então, pode bom colocar dia, na tela, Marquinhos. Mais um dia se iniciando aí. Muito sol, muito frio. Ontem teve prova do anjo. Achei que foi uma baguncinha aí de leve, mano. Mas fazer o quê, mano? Mário é o anjo. Se ele tem iPhone ou não, não sei. Mas que foram beneficiados, isso foram sim. Vamos mais uma sexta-feira, chegou o fim de semana. Todo mundo em casa fazendo um favor. Sem aglomeração. Você tem que parar de arrumar essas confusões, viado. Boa. Tá aí. Vamos lá pra mais um participante. Bom dia, galera. A gente acordou meio cedo aí, né? Às 8 horas. Madrugada praticamente pra fazer um serviço aí, graças a Deus. E com as normas, né? De Covid aí pra não acontecer nada demais aí. De máscara, tudo bem protegido, álcool na mão. Vamos que vamos, ontem teve a prova do anjo, polêmica pra variar e hoje tem mais. Nós! Temos mais alguns vídeos aqui, Marquinhos, vamos acompanhar as participações aqui de hoje do Big Brother Patrícios. Bom dia, bom dia. Mais feliz hoje. Acordei com um anjo. Foi muito bom. Pensando na pessoa certa pra estar imunizando. E vamos aqui, vamos. Forte abraço aí, pessoal. Ótima sexta. Vamos lá para mais um aqui? Mais uma participante? Bom dia, galera. Ontem teve a prova do anjo.
Foi meio confuso, mas deu tudo certo, graças a Deus. Não precisou fazer outra. E é isso. Beijinho. Bom dia pra todos. A Laura comentou aqui na nossa live que a prova do anjo foi zica. Ó, já já, mais participantes aqui, a gente vai estar repercutindo aqui do Big Brother Patrícios, porque agora, Marquinho, chegou a hora do nosso Notícias Bizarras nesta sexta-feira e tá imperdível. Vamos lá! Muito bem, está no ar o nosso Notícias Bizarras, aquelas notícias malucas, aquelas notícias não tão comuns que você costuma ouvir, costuma ver, a gente repercute aqui no nosso Super Supimpa. Você acredita, Maquinho, que um rapaz de 5 anos foi preso dirigindo quando ia comprar um Lamborghini? Não. Não, não pode ser. Você tem noção que isso aconteceu? Isso é verdade, Marquinho? Caramba. É verdade mesmo. Uma criança de 5 anos foi parada pela polícia de Utah, nos Estados Unidos, enquanto conduzia o carro dos seus pais em direção à Califórnia para comprar, sabe o quê? Um Lamborghini. Um mini Lamborghini? É, ele queria comprar um Lamborghini. O insólito aconteceu quando o rapaz pegou no Jeep da família depois de uma discussão com a mãe, na qual ela se recusou a comprar um super desportivo italiano, afirmou a polícia do Utah no Twitter. As suspeitas foram levantadas quando a polícia reparou na condução equivocada do veículo, que circulava a cerca de 50 km por hora. De princípio, a polícia pensava tratar-se de um condutor em dificuldades, mas quando chegou ao pé do carro, ficou surpreendida. Abre aspas. Quantos anos tens? Tens 5 anos? Onde é que você aprendeu a dirigir um carro? Fecha aspas. Perguntou o agente Rick Morgan à criança. Morgan disse mais tarde a uma televisão local que teve que ajudar o rapaz a travar o carro. Abre aspas. Pode ser. Abre aspas. Ele estava sentado na beira do banco de forma que possibilitasse colocar o pé no travão, enquanto estávamos falando com ele. Fecha aspas, adiantou o policial. Assim que foi mandado parar, a criança disse à polícia que a intenção dele era conduzir até a Califórnia para comprar um Lamborghini, mas tinha apenas 3 dólares no bolso. O preço base de um Lamborghini novo é de cerca de 200 mil dólares, Marquinho. A polícia referiu ainda que ninguém ficou ferido e que o caso ficou a cargo das autoridades locais, de forma a averiguar se os pais vão ou não ser responsabilizados, uma vez que estava ao cuidado da irmã. Uau! Você imagina, a gente fala que as crianças estão cada vez mais autônomas, assim, né? Elas conseguem se virar sozinha para muita coisa. Muita criança consegue mexer ali no tablet, né? No celular, escolher vídeo. Mas 5 anos dirigindo carro. Você imagina isso, Maquinho? Você já imaginou isso? Cara, eu já fiz umas coisas mais ou menos assim, mas não com a cidade, né? Temos a Preta, nossa mascote aqui do Super Supimpa. Você já imaginou, Marquinhos, a gente está trabalhando aqui, fazendo a nossa transmissão, a nossa live, e a Preta chega e interrompe tudo aqui. Você imagina isso? Estranho. Pois é, um cão, ele estragou uma transmissão ao vivo e proporcionou um momento fofíssimo. Trabalhar de casa com os pets está se provando uma tarefa difícil. E o meteorologista Paul Delegaron sentiu isso na pele. No momento em que Paul estava apresentando a previsão do tempo ao vivo, o seu cão Brody acabou danificando os mapas que mostravam o clima ao bater no computador. Não satisfeito, o animal ainda se posicionou na frente da câmera, de maneira que os telespectadores só conseguiam ver o seu rosto.
O vídeo do momento foi publicado no canal do YouTube da Fox News e já conta com mais de 1 milhão de visualizações. Nele, é possível ver o momento em que Paul resolve explicar o que os mapas mostrariam aos telespectadores. "Não foi muito legal, Rory", disse ele enquanto apresentava. A interrupção não acabou por aí e o cão ainda pulou na frente da câmera, olhando diretamente para ela. Abre aspas. "Eu amei, não precisávamos ver os mapas dos climas, vamos apenas olhar para o Brody", diz uma voz vinda do estúdio. Os internautas se derreteram com o momento proporcionado pelo cão e comentaram coisas do tipo, abre aspas, "essa é a melhor previsão do tempo que eu já vi" e, abre aspas, "não consigo me decidir qual momento do vídeo é melhor". A gente tem um vídeo aqui também, Marquinho, eu vou colocar na tela aí para você. A gente salvou esse vídeo aí, você vai ver um pouquinho do que rolou nesse momento inusitado do cão Brody. Come here, buddy. Just mess the thing. Come up here for a second. Just come up. Come up here. Come up. Up, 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 up. The maps aren't going to move because he just whacked the computer with his head. So let me just verbalize the forecast, okay? That wasn't very smart. We'll have clouds overnight tonight with temps in the 60s. Then tomorrow, a mix of clouds and sun, a couple of showers, and temperatures will top off in the... Probably the mid-80s, and then coming up on Friday and Saturday, partly cloudy, turning more humid with temperatures again in the mid-80s. Se a preta faz isso, o que vai fazer com a preta? Time, buddy, we're gonna ia virar churrasco, so lógico. The forecast. I will be back, a Vivi no Kelly tá aqui, ela falou assim, Marquinhos, será que é o mesmo que eu conheço? Não, não é. She's jumping up looking for Craig outside the window. Viviane Almeida. O Anderson Oliveira comentou o seguinte da notícia aqui. Ele deve ter achado que a Lamborghini era um lanche. Pode ser, né? Um lanche em forma de Lamborghini. Quero mandar um alô também para Elaine Garcia acompanhando a gente aqui. Bom, tá aí, portanto, esse momento inusitado do Cão Brody. Isso aí, já pode cortar pra mim aqui. Vamos já pra próxima manchete de hoje. Cão tem a melhor reação do mundo ao se ver no noticiário. Mais uma notícia boa pra cachorro aqui, Marquinhos. O cãozinho Brown teve o feliz momento de aparecer na televisão. Após um vídeo extremamente fofo publicado por sua dona no Facebook, a internet foi à loucura e o cão acabou aparecendo nos noticiários. Sua reação? Simplesmente a melhor do mundo. Angela Labatt publicou um momento de Brown fazendo seu bebê gargalhar e derreteu inúmeros corações. O vídeo chegou aos noticiários e, em um deles, o cão teve a honra de assistir e nos fazer morrer de fofura de novo. A tutora registrou um momento exato em que o animal se descobre passando na TV. Instantaneamente, o cão começa a pular loucamente, mostrando a grande alegria de ver o seu momento passando na tela. A gente tem um vídeo também aqui. A gente vai colocar na tela para você ver o cão Brown se vendo na TV. Vamos lá. Nossa, que alegria! É, tô feliz da vida. O duro é derrubar a TV, olha o prejuízo. Tá aí. É, mas a preta aqui, quando a gente toca algum vídeo que tem áudio de cachorro, ela fica toda ela eufórica fica maluca, aqui também. É verdade. Ela fica eufórica e ela quer saber onde que tá e fica e até legal de ver, né? Bem isso mesmo, Marquinho. Marquinho, Big Brother Patrícios. É, ontem o dia foi bem tranquilo, os participantes estavam bem ansiosos, porque teve a prova do anjo, né? Foi bem disputado. O pessoal entrou no jogo, tá levando bem a sério as provas, estão respeitando cada vez mais as decisões. A prova, inclusive, foi bem elaborada, viu? Porém, como sempre, eles arrumam motivos para discordar de algumas coisas. Mas no final, tudo deu certo e o Felipe continua bravo porque quase foi o anjo. E eu tenho um vídeo aqui do Xi dando um resumo também sobre o dia de ontem. Eu vou colocar aqui na tela, Marquinho. Pode abrir o Xi aí pra gente acompanhar as palavras do Xi, do Big Brother Patrícios. Boa tarde, Du. Boa tarde, pessoal do Super Supimpa.
Então, ontem o dia foi bem tranquilo, o pessoal tava sossegadão, passou o dia numa parte. Parou mas aqui? Lá, sei lá o que tava acontecendo. Aí. Tava até meio estranho, nem parecia que tava no nosso BBP não, viu? Então, depois foi chegando durante a noite, o pessoal já começou a se agitar mais por conta da prova do anjo. Que tava ali, todos estavam bem ansiosos, todo mundo queria ser o anjo, ainda mais sabendo que tinha novidade acontecendo, né? Que a gente agora nomeou lá, nosso anjo vai ter o poder de indicar um monstro, então ficou bem legal. Pessoal, todo mundo ali tava querendo participar mesmo, ganhar. Foi bem disputado, bem competitivo a prova. Sempre tem um motivo para eles reclamarem de alguma coisa, né? Como sempre, mas dessa vez não teve erros. Foi tudo belezinha, saiu conforme, de acordo com tudo que tinha programado. E nós temos um novo anjo na casa, que é o Mário. O Mário, como todo mundo sabe, é um cara que ele cria um pouquinho de polêmica ali. A turma tem meio que um negocinho ali com ele. E o Felipe continua bravo. Pois é. Mas tá legal, tá da hora, vamos lá que hoje tem mais, hoje tá tranquilo também, hoje não tem nada programado. E amanhã a gente tem nossa votação paredão, então ó, pra segunda-feira aí tem bastante coisa, vai ter bastante conteúdo, hein, assim espero. Tchau, tchau, falou, um bom final de semana pra vocês. Aí, segunda-feira, paredão do BBB. Paredão, legal, hein? Ó, gente, ó, pra quem ainda não tá seguindo a galera lá, é BBB Patrícios. Acabei de ver aqui no Instagram, BBB Patrícios, tudo junto. BBB Patrícios, segue lá, tô seguindo aqui também. Muito legal pra você acompanhar tudo sobre o Big Brother Patrícios. Eu quero aproveitar aqui, Marquinho, para dar uma olhadinha em mais vídeos aqui também que a galera mandou aqui, né? Muito legal a gente estar repercutindo e estar mostrando pro pessoal em casa que ainda não conhece os participantes aqui do Big Brother Patrícios. Depois do Big Brother, a gente vai para a enquete e na sequência mais um desafio aqui também. Vamos lá para mais participantes. Lembrando que hoje ainda tem o nosso show de piadas para você dar muita risada. E hoje tá sensacional, gente. Até porque hoje é sexta-feira. Vamos lá para mais um vídeo aqui do Big Brother Patrícios. Bom dia, meus amigos. Ótima sexta-feira para todos. Mais um dia de confinamento. Eu vou preparar um almocinho para todos nós. Quem quiser só chegar, eu mando a localização mais tarde. É, o Marquinho, a Vivi perguntou assim, o que, que é esse BBP aí? A Vivi tá chegando hoje no programa, é o Big Brother Patrícia, é o reality mais vigiado do Instagram, Vivi. É o seguinte, esse Big Brother, as participações são pelo Instagram, você faz a votação, eles vão estar mandando lá, tem prova do líder, prova do anjo, tem paredão, tudo como a gente já conhece o Big Brother, mas de forma cada um na sua casa, mandando vídeos. E aqui a gente vai dando mais detalhes diariamente para você sobre o que está rolando nessa casa aí, nesse reality mais vigiado do Instagram. Não, vamos e lá. O legal é que tem que cumprir as metas, cumprir Sim. as provas. Então, é tudo organizado, né, Edu? Então, é bem interessante. O pessoal tem que fazer as coisas de acordo com as regras do BBP. É isso aí. Ó, temos mais vídeos aqui. Eu acho que hoje a gente não vai conseguir falar com o Xi mais uma vez. Mas segunda-feira vamos tentar conversar ao vivo aqui, tá, Xi? É, bom, até o final do programa, se der certo também, você dá uma ligada no Skype, que a gente já se organiza também. Vamos lá para mais vídeos, então, portanto. E a pandemia acontecendo, estamos de boa aqui agora, ó. A gente fez amor, oh, oh, oh. Eu disse que eu consigo. A gente fez amor, oh, oh, oh. Como se fosse o último pedido. Ótimo. E o legal é que a galera vai conhecendo o dia a dia dos participantes e já vai pegando aí um carisma, né? Já vai começando a torcer por algum participante, né? Vamos lá para mais um aqui, então. Bom dia, bom dia. Hoje deu tempo de me fazer, não tô trabalhando mesmo, vagabundo. Não faço a mínima ideia do que aconteceu ontem no grupo, mas tudo bem. E como diz um grande sábio desse mesmo grupo, sextou, Bridins, Fusté. Bom final de semana a todos. Mais um participante do Big Brother Patrícios. Vamos lá. Tudo bem? A noite foi ótima. Tá indo tudo ótimo. Ontem tivemos prova do anjo. Final de semana é paredão, eliminação e vamos que vamos.
É isso aí, já já a gente vai estar dando uma olhadinha, uma espiadinha aqui em mais participantes do Big Brother Patrícios. Mas agora, Marquinho, vamos para a nossa super enquete? Super enquete? Vamos lá. Vamos lá. No ar, a nossa super enquete de hoje, o Super Supimpa quer saber de você, viajar de navio ou avião? O que você prefere? Ou nenhum dos dois? Eu, particularmente, Marquinho, morro de medo de altura, mas de água não tenho medo, não. Inclusive, eu queria estar no Titanic, olha, no momento do naufrágio. Seria muito emocionante. Que legal. O ET tem um problema com água aí, né? Ah, tem? Ele não toma banho. É, tem um problema com ele água. Ele não toma sério. Banho. Ele vai ter que forçar aí o meninão a tomar um banhinho aí. Vamos ver. Responde pra gente aí. Responde na nossa live. Eu quero saber a sua opinião. Você prefere viajar de navio ou viajar de avião? Ou então pode mandar também no WhatsApp 996089876. A Vivi prefere de navio. Já a Laura, tá, ela prefere de avião. Eu sou mais navio também, viu? Mais eu prefiro, navio. Na verdade, se tivesse o trem aí no meio, eu ia querer ir de trem. E de trem? É, porque o trem, a viagem é muito mais silenciosa, eu acho. Ela tem mais... Aqui é mais tradicional. Tem mais glamour, eu acho. É, mas eu sou mais navio mesmo, viu? Inclusive, ainda não fiz navio, tô pretendendo. Agora não dá tempo, né? Mas sabe o que dá tempo agora, Marquinho? Dá tempo de mais um desafio super divertido aqui? Dá tempo, né? E dá tempo de qual é a música também daqui a pouquinho? Também, e também tem o Quem Será. Quem será também. Tem mais um. Vamos pro desafio, na sequência Quem Será. Vamos lá. Bom, o Tietê respondeu aqui que ele prefere viajar de nave disco voador. E é o seguinte, quem será daqui a pouquinho? Show de piadas ainda hoje também. Ainda hoje a gente vai falar um pouco mais sobre o BBP. Continue compartilhando a nossa live para nossa alegria, para nossa energia positiva chegar a mais pessoas neste momento de quarentena, nesse momento difícil. O nosso principal objetivo é levar risada, é levar diversão para você. Está no ar o nosso desafio super divertido, segunda edição, e é o seguinte, lá estão eles novamente na frente da lousa para mais um desafio, e você é essencial a sua participação nesse momento. Porque os dois ali vão fazer um desenho nessa lousa relacionado a algum filme. Se através desse desenho, você que está acompanhando a gente aí ao vivo, conseguir descobrir qual é o filme olhando esse desenho, você já comenta aí na nossa live ou então no WhatsApp 996089876. Portanto, quem começa nesse desafio, lembrando que o placar geral está 1-0 para o Tron Batman. Quem começa? Tron Batman. Portanto, vamos colocar nesse momento aqui o reloginho. E, ó, quem fizer em menos tempo, se em menos tempo o Tron Batman conseguir convencer você que está acompanhando a gente ao vivo aí do filme que ele está desenhando, se ele fizer em menos tempo que o Tietê, ele leva o troféu Supimpa para casa. Tempo tá rolando, já pode começar a desenhar aí, Tron Batman. Muito bem, o Tron Batman está fazendo um desenho e você vai respondendo aí na live ou então no WhatsApp 996089876, caso você já consiga identificar qual é o filme através do desenho do Tron Batman. A Vivi falou o seguinte, do jeito que as coisas estão, nem que seja um barquinho só para sair de casa. Ela falou que trem é bom também. Trem é bom. Ô, trem bom! Vamos ver aí qual é o filme que o Tron Batman está tentando desenhar na lousa, está tentando mostrar para você. Seria um palhaço. Falar em Viviane, a hora que a gente fizer um quadro de karaokê aqui, vamos chamar a Viviane para vir aí cantar. Não, vai rolar novidades aí. Já rolou o nosso karaokê Supimpa,
vai ter mais edições da promoção Karaokê Supimpa. E sim, a Vivi ainda não mandou vídeo pra gente cantando. Exatamente. Tem que participar, tem que participar. A gente já teve um participante aí que ganhou R$100 do programa. Levou R$100 então, aqui do Super Supimpa. Então, convite feito, Viviane Nochelli, vem pra cá, não. Manda um vídeo, depois você vem pra cá pra receber o prêmio. Quando tiver rolando a promoção, né? Sim. Em breve teremos mais promoções. Ó, o Alan Almeida falou It a Coisa. É o It a Coisa. Ah. Tá aí 1 minuto e 20 segundos. 1 minuto e 20 segundos. Foi o desenho do It. Uma pessoa já acertou aqui. Demorou. Karaokê, isso aí. Isso aí, Vivi. Em breve teremos mais karaokê aqui. Seguinte, 1 minuto e 20, Tietê, se você conseguir convencer através do seu desenho, quem está em casa acompanhando a gente, em menos tempo que 1 minuto e 20, você leva o troféu Supimpa para casa, ok? Aliás, você faz um ponto, depois a gente vai saber se der tempo, a gente faz um terceiro desafio para levar esse troféu. Você tem que tentar ganhar do Trombatman nesse momento. Então vamos lá, o tempo está restaurado aqui, a Nirvana já está na torcida também. É Nirvana. Nirvana que é a filhote do Tietê. Vamos lá então. Tudo certo, tempo rolando, já pode começar a desenhar Tietê. 1 minuto e 20 segundos. Esse foi o tempo do Trombatman. Vamos saber agora o Tietê. Qual vai ser o tempo do Tietê? Será que você aí de casa vai conseguir descobrir qual é o filme que o Tietê está desenhando na lousa nesse momento? Continue compartilhando a nossa live, continue divulgando para a galera, no WhatsApp, nas redes sociais aí. Se você conseguir saber qual é o filme, já manda aí para a gente, responde na live, ou então pode ser também no nosso WhatsApp. Já já tem Quem Será aqui também, hein, gente. Coitada. Que aconteceu? Vocês vão acabar machucando a Nirvana, gente. Nossa, ele tá ficando bom no desenho, hein? Tá fazendo aula, Tietê? Parece que é um carinha meio fortinho ali, né? Um fortinho. Deve ser algum filme de luta. Olha lá, o Xuxa falou o bicho verde lá. Qual o bicho verde? Ah, o Hulk? Não, a galera tem que responder aqui. Vamos saber aqui, hein? A Vivi falou Hulk. É o Hulk? Ah, é o Hulk! É o Hulk! 1 minuto e 30 segundos. 1 minuto e 30 segundos.